no segundo ano, pegue sua apostila de ciências nas páginas 143 a 145. Vamos dar continuidade ao nosso capítulo 4 sobre cuidados com materiais do cotidiano. Momento, siga em frente. Materiais que podem furar e cortar. Existem algumas características dos materiais que podem oferecer riscos de acidentes, por isso é necessário tomar alguns cuidados para garantir nossa saúde e bem-estar. Objetos como agulha e faca são pontiagudos e podem furar a pele, causando ferimentos. Além disso, a faca é rígida e cortante, assim como cacos de vidro. Então, vocês aprenderam, né, que devemos ter cuidado com materiais feitos de vidro, né? Podem ser cortantes também, mas com facas, tá bom? Muito cuidado com facas. Aí tem uma dica. Crianças devem usar a faca com cuidado e com orientação de uma pessoa adulta. Também devem usar as tesouras sem pontas, tá bom? Isso mesmo. Vamos continuar nossos estudos. Materiais que podem queimar ou intoxicar. Muito bem. Você já percebeu que objetos de metal esquentam muito rápido? Você já parou para observar lá próximo ao fogão? A mamãe fala para ficar distante. Por quê? Ao acender o fogo, alguns materiais se aquecem, que é no caso de panelas de alumínio e outros materiais também. Então, é perigoso tocar a mão quando está próximo ao fogo, devido a essa temperatura, tá bom? Pode até queimar. Muito bem. As panelas geralmente são feitas de metal e se forem tocadas, quando estão quentes, pode causar queimaduras na nossa pele. Muito bem. Por esse motivo, nunca toque em panelas quentes no fogão. Combinado? Vamos lá na página 144. Existem também materiais e objetos inflamáveis, que são aqueles que pegam fogo facilmente e podem causar queimaduras ou incêndios. Fósforos, isqueiros e produtos de limpeza são exemplos desses materiais e só devem ser manipulados por adultos. Então, olha só, os produtos de limpeza que ficam guardados lá separadamente, tá? Somente os adultos podem usar, tá bom? Momento ciência em debate. Cada produto em seu lugar. Qual é o melhor lugar para guardar produtos de limpeza, de higiene e medicamentos? Você sabe? Vamos lá, eu vou passar para vocês algumas sugestões, tá bom? Como muitos podem ser inflamáveis, eles devem ficar em lugares secos e longe do fogo. Por exemplo, longe do fogão e de aparelhos elétricos. Além disso, devem ser abrigados em lugares sem luz e mantidos fora do alcance das crianças, combinado? Então, vamos lá na página 145, momento redescubra, higiene e contaminação. Olha só o que está acontecendo, essa imagem, e faça a leitura da tirinha. Olha só que interessante. Tire o lápis da boca, Fernanda. Colocar as coisas na boca pode fazer mal a você. Então, olha só. Já sabemos a importância da higiene para o crescimento do corpo e para ter uma boa saúde. No entanto, muitas pessoas têm o hábito de colocar as mãos sujas ou objetos na boca. Então, o que pode acontecer quando esses objetos são colocados na boca? Vamos pensar como que foi a leitura da tirinha que você leu. Se você leu com atenção, você percebeu que se colocarmos esses objetos na nossa boca, pode causar mal para a nossa saúde, porque devemos ter os cuidados de higiene, principalmente atualmente, né? Lembrar de lavar as mãos corretamente, tomar banhos diariamente, escovar os dentinhos, também fazer corte das unhas e cuidar do nosso corpinho. Então, faça as atividades com atenção e bons estudos!